Salve, gente, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Aganal IF, ReZero, a Rota da Vingança. É do canal Barussu. É, eu acho que eu já vi um vídeo desse canal, já tem um tempinho. Foi um dos membros do canal que me sugeriu. E é algo sobre ReZero. Sendo bem franco, eu vou falar logo pra vocês não me vaiar, mas já pode me vaiar mesmo assim. Eu já esqueci tudo de ReZero, na moral. Já tem um tempo que eu assisti, então eu esqueci. Tá que o pariu. Bom, vou relembrar com vocês, eu não sei exatamente que rota é essa. Bom, só bora relembrar aqui, o cara vai estar falando, tá? Então só bora entender melhor vendo o vídeo junto comigo, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho se você for novo ou novo no canal. Sejam bem-vindos! Ai, que delícia! E reteza poderosa Black Shark está lá, pega e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita para nadar com tubarão. Vem brincar comigo, vem! E meu filho ainda está dormindo, já mudou de posição ali, como vocês podem ver, né? Vou aproveitar que ele ainda está dormindo para gravar vídeos, tá ligado? Porque tô em casa sozinha, a mulher tá trabalhando e o meu filho tá dormindo. Então bora gravar vídeo, caralho. Ah, delícia. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Nária. Eu não faria isso. Eu tenho outra escolha. Todos fazemos escolhas. Viver no passado ou então viver no futuro. Uai. Minha vingança. Vingança é um fardo muito pesado de carregar. Ah. Você é um homem livre. Chegou a hora de agir como tal. Ih, rapaz. Opa, bom? Bora. Bancamos, Baru. O canal tá um mês sem vídeo. É, foi mal. Esse mês foi literalmente impossível eu postar vídeo rápido, mano. Ah. É sério, eu tava literalmente atolado de coisa. Imagina. Tipo, sabe aquela cena dos coelhos comendo o rabo do Subaru? Então, no caso, os coelhos eram as minhas coisas pra fazer. Baru, contrata Nossa. Um editor. Isso eu, mano, eu lembro. Eu já tenho um editor, velho. O problema é escrever roteiro, velho. Dependendo dos vídeos, tipo esse, demanda roteiro demais, velho. E lógico, quanto maior for o roteiro, maior o tempo, né? E vocês não tá ligado como essa rota é enorme, velho. Meu Deus do céu, tá quase o tamanho da Rota da Preguiça, velho. Aí demora pra escrever, então demora pra gravar, então demora pra editar. Aí já viu, né? Abandonei o canal. Mas eu prometo, eu prometo que eu vou melhorar nisso, tá? Tá Confia. Bom. Belezura? Então tá bom. Bora lá. Vai. É, rapaziada, mais uma rota alternativa. E dessa vez, a da vingança. O Subaru vai ficar bem nessa rota? Provavelmente não. O seu Madruga gosta dessa rota? Também não, mas eu tenho certeza que você vai gostar. E se você gostar, pelo amor de Deus, se inscreve no canal, mano. Tamo quase sem mil. Já tô inscrito. A obra de ReZero, além da história original, possui histórias alternativas que contam o que aconteceria se o Subaru tomasse escolhas diferentes. Diferente das histórias alternativas que vocês estão acostumados a ver aqui no canal, essa não tem nada a ver com o Pecado Capital, mas sim do jogo mobile chamado ReZero Lost in Memories. Uau, legal. Aviso aos tripulantes. Nesse vídeo eu vou contar todos os capítulos que foram traduzidos até agora, porque essa rota é extremamente nova. Tem coisa ainda que não tem nem tradução, velho. Quanto mais história. Por isso nem vem. Baru, por que que isso aconteceu? Pois é, meu nobre. Eu também queria saber. Recado dado, vambora. Ah, então nesse caso, então é novidade tanto pra mim, quanto pra você, quanto pra ele, quanto pra todo mundo que tá assistindo comigo também. Não se esqueça de ir no canal do cara deixar o like pra ele, tá? Por favor, faça isso, tá? Sejam bem-vindos ao Aganal IF, ou mais conhecido como a Rota da Vingança. Uhum. O ponto de divergência nessa rota, que é onde a história muda de caminho, é no lendário episódio 15 da primeira temporada. Esse episódio, pra mim, tem a melhor finalização de todos os episódios de ReZero, mano. Ele perdeu a cabeça enquanto tocava aquela música e subia os créditos, velho. Cara, é muito foda, velho. Não tem como. Como vocês bem lembram, nesse episódio, o Subaru quase morre e a Rin fica toda estourada na calçada. Eu mas ela consegue salvar ele também. O Subaru pega a Rin morta nos braços e leva pra mansão do Roswell. Chegando lá, o Subaru vê todo mundo morto e congelado. O episódio termina com o Subaru perdendo a cabeça. Literalmente. Literal. Diferente da história original, nessa Começando rota, a lembrar o Subaru algumas não coisas. Decide pra mansão. A Rin fala pra ele viver, só que ele absorve tanto isso que ele pega e fala, eu nunca mais vou morrer, nunca mais vou usar o retorno através da morte. Agora, a minha vida é matar o Betelgeuse. E é exatamente isso que ele fala, velho. A vida dele inteira agora vai ser indo atrás daquele cara. Ele ia se vingar, custe o que custar. O Subaru sai da caverna e carrega a Rin nos braços, e vai pro caminho contrário à mansão. E como em todos os ifs, essa foi uma
péssima escolha. Enquanto ele andava, ele não conseguia pensar em mais nada a não ser no rosto do Betelgeuse. Ele só lembrava da risada dele enquanto ele contorcia o corpo da Ren. Ele já estava começando a perder a sanidade. Depois de um tempo do Subaru andando, todo arregaçado com a Ren no colo, ele encontra o Reinhardt, a caminho da mansão do Rosso. O brabo. O Reinhardt diz que estava procurando o Subaru e fica feliz por ter achado ele vivo. O Subaru fala pro Reinhardt que queria enterrar a Ren, mas ele fala que é melhor cuidar dos ferimentos dele primeiro, né? Só que, obviamente, né, velho? O Subaru só chegou pro Reinhardt e falou: meu irmão, caguei. Ele ignora totalmente o que o Reinhardt falou e fala que vai enterrar a Ren primeiro. Andando um pouco com o Reinhardt, o Subaru encontra um campo de flores, que tinha as mesmas cores que a Ren tinha de cabelo. Ele pega aquele campo de flores e enterra a Ren. Um detalhe interessante aqui é que, mesmo o Subaru falando que tem um campo de flores ali, o Reinhardt não consegue ver campo nenhum. É, rapaziada, o moleque já tá ficando esquizofrênico. Oxete. E a rota mal começou. Caralho. Depois de enterrar a Ren, o Reinhardt fala que vai acompanhar o Subaru até a mansão. Mas o Subaru só ficava falando que queria matar, matar e matar. Ele já tava totalmente consumido pela sede de vingança. Mano. Só que ele tava tão ferido que ele acaba desmaiando. Depois ele dormir literalmente uma semana, ele acorda na mansão do Reinhardt. Ele ficou todo esse tempo dormindo de tão ferido e cansado que ele tava. Caraca, o Subaru acordou, mano, e ainda tava só falando que ia matar o Betelgeuse. Esse moleque não para, né, velho? Só que aí que as coisas ficam interessantes, rapaziada. Depois que ele acordou, ele ficava ouvindo tanto a risada do Guilze quanto a Ren do lado dele. Pois é, rapaziada. Nossa. Deu pra Ren agora virar um encosto. Mas, Baru, o que que a Ren ficava falando pra ele? É, meu nobre. As coisas que ela falava não eram muito boas, não, viu? Ela falava que tinha que matar o Guilze mesmo, velho. Isso é bem estranho vindo dela. O Reinhardt vê o Subaru acordando e diz que ele ficou uma semana dormindo. Só que os ferimentos dele estavam bem melhores. O Subaru agradece o Reinhardt pela ajuda e o Reinhardt diz que não foi nada. Afinal, eles são amigos. Então, é pra isso que os amigos servem. O Subaru pergunta sobre a vila de Arlan, só que o Reinhardt só balança a cabeça. Todos lá já tinham morrido. E o Reinhardt provavelmente matou o Puck também. O Subaru pergunta também se ele viu um homem magro, esquisito e com as roupas escuras. E o Reinhardt diz que não. Ele nunca viu ninguém assim. E nessa cena, o Subaru meio que fica puto porque o Reinhardt não conseguiu impedir o ataque e muito menos capturar o Guilze. E fica dando soco de raiva na cama. Mas você tá brabo? Você tá brabo, mano? O Subaru tava tão puto do Guilze ter fugido que de tanto ele bater o braço na cama, ele começa a reabrir os ferimentos. Nossa. O Reinhardt fica em choque olhando pro Subaru emputecido. Ele para e fala pro Reinhardt que precisa ficar mais forte. Ele precisava da força pra matar aquele maldito. E o Reinhardt concorda em ajudar ele, né? Porque, pô, treinar com espada é o que o cara faz de melhor, né, velho? E ele fala pro Subaru que vai ser o professor dele e vai extrair o melhor dele. Olha aí, rapaziada. Uma rota alternativa em que o Subaru treina com o Reinhardt. Caraca, quem mano. Quem tá ligado aqui no canal, ó, quem Brabo. É antigo sabe o que acontece se treinar com o Reinhardt, né, mano? O cara se o Subaru for... O que é isso? Se o Subaru fosse invocado com os poderes do Reinhardt? Mano, já pensou, mano? Eu não vi esse vídeo aí, se vocês quiserem que eu veja mais vídeos desse canal. É, pelo visto ele tem outras rotas. Se vocês acharem legal esse vídeo aqui... E eu, dependendo aqui até do resultado aqui desse vídeo que eu tô fazendo agora, se vocês quiserem que eu veja o restante, eu estarei vendo com vocês, tá? Mas deixa nos comentários já se vocês querem que eu veja as outras rotas desse canal, beleza? Bora ajudar o cara a bater 100k, vamos lá. Realmente vai virar uma máquina de combate, velho. Logo um mês se passa e o Reinhardt reclama que o Subaru devia ser mais observador. Ele tava atacando sem pensar. E mesmo nessa altura do campeonato, o Subaru já ter se tornado um espadachim formidável. Ele ainda fazia muita cagada. Mano, olha isso, velho. O cara treinou um mês, cara. Um mês! E já virou um ótimo espadachim, velho. Tô falando, treinar com esse maluco aí, velho. Essa bênção de professor dele é muito roubada, mano. É porque ele aprendeu comigo, cara. O Subaru agradece o Reinhardt pela ajuda e diz que realmente se sente melhor. Ele realmente se sente mais forte. O Reinhardt fala que enquanto ele se esforçar, ele sempre vai ter bons resultados. É, com bênção fica fácil, né, rapaziada? O problema é que, mesmo treinando um mês direto com o Santo da Espada, ele ainda não estava satisfeito. O Subaru falava que ainda não era o suficiente. Ele precisava ficar mais forte ainda. Enquanto ele falava isso, o Subaru avança pra cima do Reinhardt numa velocidade impressionante. Só que ele é facilmente impedido pelo Reinhardt, mano. Nem? O Subaru nunca foi e nunca vai ser páreo pra ele num duelo. O Subaru queria continuar lutando, só que o Reinhardt diz que é pra parar e descansar. Só que, obviamente, né, velho? Reinhardt, eu caguei. Ele ignora o Reinhardt e levanta todo arregaçado pra atacar ele de novo. Só que, mais uma vez, né, ele dá uma só no Subaru e ele cai no chão. Ufa. E o Reinhardt fica triste porque ele não treinou todo esse tempo o Subaru pra ele simplesmente morrer à toa. O Reinhardt não tava gostando de como as coisas estavam indo. O Subaru tava tão cego e desesperado pela vingança dele que nem treinando direito mais ele tava. Ele tava só querendo atacar. O Reinhardt percebe isso e fala que enquanto ele não voltar a ser quem ele era, ele não ia mais poder treinar o Subaru. Meu irmão, é só apertar um botão, velho. Fica apertando um botão só que ganha de todo mundo, velho. Subaru, reserva não é um jogo. É sim. Olha aqui, ó.
O Reinhard fala que as pessoas que morreram não iam querer ver o Subaru com aquele semblante de ódio e raiva. Eles queriam ver o Subaru sorrindo de novo. E obviamente o Subaru responde mais afiado que a espada do Reinhard, né, mano? Meu irmão, caguei. O Subaru fica puto que o Reinhard não vai mais treinar ele e dá um soco no peito do Reinhard. Nossa, Baru, como é que ele atingiu ele? Tá, ele deixou dessa vez, mano. É, tá em lore. O Subaru agradece o Reinhard ter ajudado ele e vai embora. 20 anos se passam e a vingança no seu coração não parava. Caraca, maluco, 20 anos. Se passaram 20 anos. Mano. Esse foi o maior time skip que eu já vi em reserva, velho. De todos que eu já vi, esse foi o maior, mano. E de acordo com meus cálculos, o Subaru nessa rota está com 38 anos de idade. Mas eu acho que eu... a única rota que chega próxima, assim, dessa idade dele é a rota da preguiça, que ele tem mais ou menos uns 30 anos também. O problema é que esses 20 anos só pioraram a situação dele. A cada dia que se passava, o ódio dele aumentava. O Subaru chega na favela de Lugnica, em direção à cabana do velho Ron. Ele deixa a Patrache do lado de fora e pede para ela esperar. Mas Baru, como assim ele tem a Patrache? Meu irmão, eu não faço a mínima ideia. Segue o roteiro. O Subaru bate na porta e o Ron pergunta a senha. Nobre pessoa do lado de fora, quanto é um mais um? Nada, porque Zoom não é número. Certa resposta, entra aí, mano, chega aí. Ele abre a porta e os dois se sentam pra conversar. O Subaru tava lá pra saber mais informações sobre o culto da bruxa. Ele pergunta pro Ron se ele tinha mais informações deles. Só que o Ron fala que não. O Subaru questiona ele pra saber se realmente tá falando a verdade. Ele diz que não tem motivo pra mentir. E aproveitando que ele tava lá, o Ron pergunta se o Subaru vai pagar a dívida dele. Pronto, agora o Ron, além de ser traficante, ele também é agiota. O Subaru fala que ele ia pagar logo, e era só pro Ron esperar. O Ron meio que duvida, porque ele sempre fala isso, e fala que é melhor ele arrumar logo um emprego. Ficar caçando cultista por aí não vai pagar as contas dele, não. O Subaru escuta isso, olha pra ele e fala... Meu irmão, tu é agiota e contrabandista. Vai me dar sermão mesmo? O Ron só olha e fala, pô, verdade, né, mano? Foi mal aí. E o Subaru vê que não tinha mais nada pra falar lá, e ele mete o pé da cabana. Só que do lado de fora, rapaziada, tinha dois bandidos tentando roubar pra trás, velho. Mano, os caras estavam tentando roubar um dragão terrestre, velho. Tá parecendo São Paulo, velho. Você deixa a moto 2 minutos na rua e já sumiu. Isso é um assalto, passa tudo. Não. Isso é um assalto, passa tudo. O cara tenta roubar o Subaru com uma faca, só que o Subaru tinha um braço mecânico, velho. O braço mecânico dele é muito roubado, velho. O cara tenta dar uma facada nele e ele simplesmente bloqueia, velho. Ele ignora. Mas Baru, como assim? Como é que ele tem um braço mecânico? É, rapaziada... Eu também queria saber. Mas na moral, achei muito pica. Maneiro, mano. O braço dele é muito da hora. Maneiro, o foda, eu tapei não explicar isso em nenhum momento na história, né, velho? É que nem a roupa dual. O cara só tem e pronto. Acabou. E aí, Tapei, como é que você explica isso, mano? Segue o jogo, meu nobre. Segue o jogo. O Subaru dá uma surra nos caras e pergunta pra eles se eles sabem alguma coisa do culto da bruxa. Os malucos ficam em choque, né? Afinal, pô, o cara do nada tira um braço mecânico e ainda pergunta sobre um culto maligno, velho. Os caras estavam em choque, mano. Só que, pro azar dos dois, eles não tinham nenhuma informação sobre o culto da bruxa. E o Subaru vê que não dá pra tirar nada deles e manda pra trás e dá uma rabada nos dois, mano. Vocês vêem, não tinha pessoa pior pra roubar, né? Não tinha. Tem que roubar o protagonista. Os caras é muito burro, velho. Depois disso, o Subaru monta na Patrache e vai embora. Enquanto ele andava na Patrache, no caminho ele reclama que o culto tava quieto demais. Ele queria que o culto fizesse alguma coisa grande pra ele conseguir notar e matar o Pietreguzzi logo, né? É, rapaziada, o morro tá muito tranquilo. Tá estranho. Depois o Subaru anda bastante com a Patrache e dá uma pausa. O Subaru tava visivelmente decepcionado. Mais um dia dele caçando o culto e não encontrou nada. A cada dia que passava, o ódio dele aumentava. Desde o dia que ele se separou do Reinhard, ele usou a raiva dele como combustível pra acabar com o culto da bruxa. E como o Subaru tá constantemente atrás do culto, ele também tá constantemente no próprio limite. Ele sempre tá sem dinheiro, ele sempre tá com fome e ele sempre tá ferido, não importa o que acontecesse. E além dele viver machucado, ele também tinha uma espécie de dor fantasma no braço mecânico dele. E rapaziada, pra quem não sabe, dor fantasma é uma espécie de problema neurológico que a pessoa tem quando tem um membro amputado. A pessoa sofre dores como se ainda tivesse um membro, só que na real, a pessoa não tem. É tipo o Subaru sentir dor no braço que é de metal, não faz sentido ele sentir dor, né? Só que ele ainda sente às vezes. A noite chega, o Subaru e a Patrache se deita pra acampar. E o Subaru pede desculpa pra Patrache porque... ele não tem toda a comida que ela merece ter. Ele só tinha uma única maçã. Ele decide dar essa maçã pra Patrache comer. E como a Patrache é foda, né? Porque esse dragão é foda. Ela sabia que o Subaru não tinha comido nada, mano. E mesmo ele mentindo, falando que já tinha comido, ela não quer comer tudo. Na moral, rapaziada, esquece Emília, esquece Ren. Melhor waifu de ReZero é a Patrache, não tem como. E como o Subaru não consegue convencer a Patrache a comer tudo, ele corta a maçã no meio e divide com ela. Enquanto ele descansava do lado da Patrache, ele vê realmente que tava sem comida. Ah, jura? Uma única maçã tava sem comida. Ele não queria aceitar o fato de que o Ron tinha razão. Ele realmente tinha que arrumar um emprego ou ganhar dinheiro
dinheiro de alguma forma, né? O problema era que ele não tinha ideia do que ele ia fazer. Ele pensava em ter um trabalho simples e honesto, mas seria difícil no estado dele. Pô, o cara ficou 20 anos, meu irmão. 20 anos depois nessa vingança aí, não tem um trabalhinho, meu irmão. Vai trabalhar, vagabundo. Vai trabalhar de segurança, então, pelo menos. O cara parecia ser bem perigoso, tá ligado? Imagina o Deco lá de Boku no Hero indo trabalhar com aquele traje dele todo estourado, todo cheio de sangue. Os caras iam ter no mínimo medo dele, né, velho? Então, provavelmente ele não seria contratado. E o Subaru tá no mesmo estado, mano. O Subaru começa lentamente a cochilar e ele escuta a risada do Gyuzi. Só que ele sabe que é uma alucinação e por isso ele manda ele calar a boca. Enquanto isso acontecia, ele sentia a dor fantasma de novo no braço. Ele segura o braço direito dele pra parar de doer. E não só o Gyuzi apareceu, mas a Ren também apareceu. Ela aparecia sempre pra ele todas as noites, como se fosse um fantasma. Só que o Subaru também sabia que ela era uma alucinação. Só que diferente do Gyuzi, quando ele mandava ele calar a boca e ele parava, a Ren não. A Ren sempre ficava lá a noite toda com ele. A Ren fala pro Subaru que queria que ele se esforçasse menos. Ele carrega dores demais. E o Subaru só tira onda porque ele sabe que ela é só uma alucinação. Seria só fruto do subconsciente dele, falando pra ele só pra ir mais devagar, pra ele não acabar morrendo. A Ren comenta que ele poderia ir na mansão do Roswell pra resolver o problema do dinheiro. Tinha muitas coisas lá de valor que ele poderia pegar. E o Roswell não ia se importar, né? É, claro que não, né, mano? Não, o cara tá mofando no santuário. E como o Subaru não tinha muita escolha a não ser fazer isso, ele meio que aceita ir pra lá, né? E nisso, a Ren comenta com o Subaru que tem um rumor estranho que a mansão é assombrada por fantasmas agora. E por isso, ninguém foi lá roubar as coisas, porque todo mundo tem medo desses tais fantasmas. E obviamente, né, mano, o Subaru cagou pra isso porque, pô, tem um fantasma literalmente do lado dele, mano. O que poderia ser pior, né, velho? Fora também que ele era assustador pra cacete, né, velho? O cara era um berserker quase. Fantasmas, almas mortas. Maluco, se eles são assustadores, eu sou uma aberração. Vambora. Chegando na mansão no meio da noite, o Subaru chega na porta e fala... Vou falar hoje de noite? Brincadeira, não falou isso não. Então, finalmente, eu tô de volta. O Subaru tinha evitado a mansão por mais de 20 anos. Só que naquele dia, ele foi de uma vez. Só pra deixar pra trás melhor de saúde e pagar as dívidas dele. Okay. Entrando na mansão, ele sentia um ar nostálgico batendo no rosto dele. A visão dele era tão familiar que trazia as memórias de volta na mente dele. Um lugar que era tão agradável e arrumado, agora só tinha ruínas. E apesar de muita coisa estar bem destruída, tinha muita coisa de valor ainda lá. Candelabros, prataria... Mano, tinha muita coisa intacta, velho. Enquanto ele colocava as coisas na bolsa, ele olhava aquele lugar todo estourado na calçada. Ele lembrava de limpar as coisas pro Roswell e falar com as empregadas. Era como se ele estivesse vivendo aquele momento de novo. Só que logo depois disso, ele suprimiu os sentimentos dele. Não tinha mais o que fazer ali. Tava todo mundo morto já. Depois da sala de jantar, ele foi pra cozinha. Lá ele lembrava da Han pegando no pé dele. Ele lembrava da Ren ajudando nas tarefas dele. E mesmo suprimindo esse sentimento nostálgico, era impossível ele não ficar deprimido. O Subaru se pergunta se era esses os fantasmas que as pessoas falavam. Não era exatamente assustador pra ele, mas sim, muito triste. O fantasma que ele enxergava era o passado dele, que só deixava ele cada vez mais melancólico. Caraca. Ele passa por mais dois cômodos. O camarim, onde ele se vestiu pela primeira vez, pra pegar a roupa de mordomo. O antigo quarto dele e até o armazém. Ele já tava completamente perdido nos pensamentos dele. Só que, quando ele foi abrir a porta do armazém, ele sem querer encontrou a biblioteca proibida da Beatriz. Só que, ao contrário de literalmente todos os cômodos da mansão, a biblioteca dela tava intacta. E a Beatriz também. O Subaru tava em choque. Ele realmente tava achando que tava vendo um fantasma. Ele viu um espírito. Ah não, essa piada aqui não, velho. Enquanto ele ficou lá encarando ela, a Beatriz se reclama que ele continua sendo uma pessoa chata. O Subaru pensava que era coisa da cabeça dele, mas na verdade, ela realmente estava viva. A última e única sobrevivente da mansão era a Beatriz. Mano. Você sempre esteve aqui? Sim, eu diria. Mas sozinha esse tempo todo? De novo, eu diria. Mas por que você não envelheceu então? Foda-se, eu diria. A Beatriz pergunta pro Subaru o motivo dele estar usando aquelas roupas estranhas. As roupas que ele tava usando eram idênticas à roupa que o Aldebaran tinha. Só que ele não fala o motivo. Ele só fala que é parte da vingança dele. Ele diz que vai encontrar e matar quem matou a Ren e os outros, o Betelgeuse. E no momento que a Beatriz escuta isso, ela prende atenção por um momento. O Subaru pergunta pra ela por que ela ficou todo esse tempo na biblioteca. Só que ela não responde. Ela diz que isso não interessa pro Subaru. E como a rota principal nunca aconteceu, o Subaru não sabe o passado dela. Só que a gente sabe, né, velho? É uma tristeza da porra. O Subaru pergunta pra Beatriz se ela pode fazer um contrato com ele. Ele queria ter a força dela pra poder se vingar. Só que ela não aceita. A vingança dele não tem nada a ver com ela. O Subaru perde a paciência porque mesmo ele falando que todo mundo morreu pro Gyuzi, a Beatriz ainda não ia ajudar ele. A visão que o Subaru tinha era que a Beatriz estava cagando pra morte de todo mundo que tava na mansão. Só que não era bem isso.
Ela e o Subaru acabam brigando. O Subaru fala que por 20 anos se amargura procurando Gills. E a Beatrice fala que não é pra comparar os 20 anos dele com o que ela passou. Porque os 20 anos de dor dele, perto dos 400 de dor dela, não era considerado nada. Realmente. Enfim, os dois só ficam brigando o tempo todo. O Subaru para e vê que não ia dar em nada aquilo. Se desculpa com a Beatrice e fala que vai embora. Ele não ia mais discutir. Mesmo sem a ajuda dela, ele ia fazer justiça com as próprias mãos. Ele diz que entende as escolhas dela e fala que nunca mais vai voltar pra mansão. Ele se vira e anda em direção à porta. E nisso, a Beatrice bate o livro dela. E ele, inconscientemente, vira pra ver. E ela tava com um semblante de muita tristeza. Você já vai? Mano, que triste, velho. Meu Deus. O Subaru pega tudo de valor que ele podia e vai embora da mansão, pra nunca mais voltar. Logo no dia seguinte, mano, o Subaru vai pra cabana do velho Ron, mais uma vez. Ele mostra tudo de valor que ele conseguiu. O Ron questiona o brasão nas peças que ele conseguiu, só que ele não responde o porquê que tem. Ele só pede pra ele avaliar o valor delas. O Ron comenta que só o suporte de velas já cobria toda a dívida dele e ainda os juros que ele tinha também. O resto das coisas, o Subaru podia vender pra tentar conseguir mais dinheiro ainda. E com esse dinheiro, ele ia conseguir pagar uma comida melhor pra Patrache e um lugar melhor pra ela dormir. Cara, é muito amor que o Subaru tem pra esse dragão, né, velho? O Subaru pergunta mais uma vez se o Ron tem alguma informação do culto pra falar. Só que o Ron dessa vez só fica calado. O Subaru estranha esse comportamento e questiona mais uma vez. Só que o Ron ainda continua calado. O Subaru perde a paciência e pressiona o Ron contra a parede, com uma força enorme. Rapaziada, pra vocês terem uma noção aqui, o Ron é da espécie dos gigantes, e tem uma força monstruosa. Okay. E o Subaru tava segurando ele com muita facilidade, velho. O Subaru dessa rota é provavelmente a versão mais forte dele mesmo. Pô, seria legal essa versão dele naquele vídeo que eu tinha feito, né, mano? A rinha de gado. Puta, seria muito da hora, velho. O Ron acaba cedendo e conta pro Subaru que ele ouviu um rumor que tinha pessoas com roupas parecidas com o culto. E o lugar onde eles foram avistados era chamado de Delg. O Subaru escuta isso e larga o velho Ron. Ele dá 3 moedas de ouro pra ele e sai correndo com a Patrache pra esse lugar. O Ron vê ele correndo e chama ele de idiota. Eu não sei, rapaziada, mas eu acho que o Ron aqui não queria falar porque ele tava com medo do Subaru morrer, mano. O cara tá só o bagaço o tempo todo, tá ligado? E talvez também o Ron tenha tido um certo nível de simpatia com o Subaru. Ele meio que deve ter gostado da amizade dele e não queria que ele morresse. Por isso que ele ficava evitando contar sobre o culto pra ele. O Subaru, durante esses 20 anos, fez uma longa pesquisa sobre o culto. Ele sabia como eles operavam, sabia dos acampamentos secretos e até como se escondiam entre os civis. Só que era muito difícil achar os caras, porque os caras eram espião, velho. Os caras conseguiam se camuflar muito fácil e trabalhar como pessoa normal. Só que por trás, mano, os caras eram cultistas. É a mesma coisa que rolou na primeira temporada, o maluco da carroça lá. O cara parecia uma pessoa normal, velho. Sim. Só que aí você vai ver, o cara era um cultista maldito, velho. Brabo. O Subaru acaba encontrando o lugar que o velho Ron falou e se deita com a Patrache pra esperar. Ele tava completamente exausto. E como não queria perder essa oportunidade, ele descansa um pouco pra recuperar as forças dele. Durante o sono dele, o Subaru acorda num sonho. Ele tava na capital. Acordou numa rua no sonho. Ele tava um pouquinho confuso, mas ele via que é uma das ruas da capital de Lugnica. De repente, a Emília aparece, só que sem rosto. A Emília chega no Subaru e fala que o show de marionetes já vai começar. E tipo, ele tava, pô, Emília, que merda de show de marionete é esse, mano? O que você tá falando, pô? Até a Ren aparece, só que diferente da Emília, ela tem rosto. A Ren fala pro Subaru que reservou uns bons lugares pro show de marionetes. A Ren, o Subaru e a Emília sem rosto se sentam um do lado do outro. E quem aparece no palco é o Petergills. Se apresenta e começa a atuar junto com uma garota usando uma arma de correntes. O Subaru vendo aquilo começa a suar frio, como se soubesse o que ia acontecer. Caralho. De repente, aquela garota para de se mexer e começa a se contorcer toda. Todas as pessoas ali estavam adorando a peça, só que o Subaru tava desesperado. O Subaru tentava gritar, mas não saía nada. Nossa, quando ele se vira, mano, pra fugir com a Ren, que tava do lado dele, ela não tava mais lá. A Ren... Cara, esse tipo de sonho é sinistro, mano. Você tá num sonho que você não consegue fazer nada, tá ligado? Aí ele, com esse trauma aí da Ren, caraca, bicho. Mano. Na verdade, tava no palco, toda contorcida. Testemunhe isso. Guarde no seu coração. Este é você. Esse final é sua culpa. Você a matou. Para. Você. Para. Você é muito preguiçoso. De repente, o Subaru acorda gritando. Ele tava num pesadelo terrível. Mesmo ele tendo acordado, a alucinação da Ren ainda tava do lado dele, perguntando se ele tava bem. O Subaru disse que ele tava bem e que isso foi um sonho idiota. A Ren não parecia estar convencida, por isso ela insiste que ele converse com ela, pra poder relaxar um pouco os nervos, né? O Subaru pensa no que ele poderia falar com ela, só que ele lembra que ela é fruto da mente dele. Ele tá tipo falando com ele mesmo, velho. É, rapaziada, o moleque é esquisa.
Não é esquisito, não. É esquizofrênico. Só que ele, pô, ele sabe que ignorar a Rei não adianta, né? Porque ela tá lá do lado dele o tempo todo. Então ele meio que puxa um assunto aleatório. E ele decide falar sobre a Beatrice. Ele conta que conseguiu reencontrar ela, que ela tava viva, que a biblioteca dela também tava inteira, e fala que ela não mudou nada fisicamente. A Rin fala que sente falta dela e dos momentos que elas passaram juntas. A Rin pergunta se ele não gostaria de voltar pra mansão pra fazer mais loot. Caralho, mano, a Rin nessa rota só tá o loot, né, velho? Toda hora, vai lá, pega lá, pega lá. Rouba mais. E ele responde pra ela que mesmo ele não respondendo nada, ela já sabe a resposta. Ela tá dentro da cabeça dele, né, mano? A Rin só sorri e fala que ele é um homem muito gentil. A luz do dia chega e a Rin desaparece. Ele aproveita esse breve momento sozinho e tira mais um cochilo. Depois que o Subaru descansou algumas horas, ele se levanta com a Patrache e sai andando. Pouco tempo depois, ele encontra a floresta onde estavam os cultistas. Os rumores estavam certos. A rapaziada do culto estava realmente lá. Andando no meio das folhas, o Subaru vê três cultistas conversando. O Subaru até pensa em esperar pra ver o que, que eles iam fazer. Só que ele tava com tanta sede de sangue que ele decide matar os três logo. A Patrache, vendo que o Subaru decidiu fazer isso, ela fica bem preocupada. Porque afinal, ele ia se pôr em perigo de novo, né, mano? O Subaru sorri pra ela e diz que não vai acontecer nada. E que ele vai voltar são e salvo como sempre voltou. Será? Chegando por trás, o Subaru lança o Shamaki de forma totalmente silenciosa. E mata os três cultistas de forma muito rápida. Eles nem tiveram chance de sequer reagir. O Subaru, durante todo esse tempo, treinou a audição dele. Pra quando ele estiver usando o Shamaki, ele conseguir ouvir quem tá perto dele. E ele não precisa depender da visão, né? É claro que dentro do culto existia hierarquia, e o Subaru sabia disso. Dentro do Shamaki, ele acabou ouvindo uma pessoa se aproximando, e era um cultista bem mais experiente. O Subaru desvia de raspão de vários ataques, enquanto ele tentava acertar o cara também. Ambos estavam cegos, só que eles sabiam exatamente onde cada um tava. O Subaru teve um pouco mais de dificuldade contra esse cultista, mas ele também conseguiu vencer. Só que, né, rapaziada, o cara tava como? Todo estourado na calçada. O Subaru tava extremamente exausto, mas ele sabia que se fosse descansar, o culto podia sumir de novo. E perder uma chance dessa seria algo que o Subaru não podia tolerar. Andando atrás do Petel Gyuzi, ele não parava de chamar ele de maldito. Até que o Gyuzi tivesse morto, ele não ia parar. O Subaru acaba chamando muita atenção e outros cultistas chamam reforços. Eles ouçam Shamaki mais vezes e matou muito mais cultista. O problema, rapaziada, é que ele tava muito cansado já. O corpo inteiro dele tava doendo. Nossa. Ele tava coberto de sangue, só que o sangue não era só dele. Ele tava conseguindo se vingar dos cultistas que acabaram com a vida dele. Depois de matar mais um grupo, o Subaru escuta um som estranho. Rapidamente, o Subaru vê as mãos sombrias atrás dele. Mas como ele conseguia ver, ele desvia com muita facilidade. Saindo da floresta, o Subaru escuta uma voz familiar. O Petel Gyuzi tava na frente dele. O Subaru tava em choque. Finalmente, o homem que ele mais queria ver morto tava na frente dele. O Gyuzi fica se questionando porque o Subaru conseguia ver as mãos invisíveis dele. E o Subaru só não responde. E isso deixou o Gyuzi muito mais louco do que ele tava. Não tinha como alguém além dele ver a autoridade dele, né? Pelo menos era isso que ele pensava, né? E isso faz, por algum motivo, o Gyuzi parar pra pensar. Por mais que isso seja meio impossível, né? Isso é realmente muito, muito interessante. Você seria um orgulho? Cara, que imitação lixo, velho. E é óbvio que esse papo de bispo era uma pura babaquice pro Subaru, né, velho? Ele simplesmente cagou pra isso e foi pra cima do Petel Gyuzi, mano. E rapaziada, vocês não estão ligados como o Subaru nessa rota é forte, cara. Ele é muito forte, velho. Ele matou todos os cultistas com o dedo do Gyuzi e ainda tava lutando com ele ferido. É lógico, o Subaru apanhou muito. Só que ele conseguiu enfiar uma lâmina no peito do Petel Gyuzi. E isso acabou furando o coração dele. E rapaziada, ele matou o Gyuzi de prima, sem morrer nenhuma vez. Caraca, isso cara é inédito, brabo, véio. Hein? E mano, se liga na cara do moleque. Brabo. O cara tava adorando, velho. Certeza que ele faria de novo isso aí. O problema, rapaziada, é que o Gyuzi tem os famosos dedos, lembra dos dedinhos dele? Então, o Petel Gyuzi principal morreu, só que ele pulou pro dedo de cabelo vermelho, que aparece no anime, inclusive. E aí ele foi lá e pegou o Subaru, né, velho? Tava todo fodido mesmo, não tinha nem o que fazer. Antes do Subaru finalmente morrer pro Gyuzi, a Beatrice aparece do nada. Do nada? E salva o moleque, velho. Ô, moleque cagado. A Beatrice cagado consegue mesmo pegar o Subaru e fugir com ele. E ela pede pra ele não se mexer tanto, porque ele tava muito próximo de morrer. Eita. E ela ainda fala que ela tinha que levar ele... Eita, meu filho acordou. Ai, caraca. Ô, filho. Ih, caraca. Caraca, no finalzinho do vídeo, mano. Vem cá, filho. Vem, papai, vem. Vem com o papai. Vem com o papai. Hã? E aí, então? Fica deitadinho aí que eu já vou te pegar aí, tá? Ai, meu pai do céu. Já acordou como?
ele pro Félix, porque ele tava muito, muito ferido mesmo. E rapaziada, pra Beatrice falar que precisaria ir pro Félix pra curar ele, é porque a coisa tava muito feia. Provavelmente mais um minuto lutando contra o Gills, o Subaru tinha morrido com certeza. Eles vão atrás do Félix, que trabalhava numa clínica médica. Chegando lá, ele tava bem bravo porque não conseguiu matar o Gills e deixou ele fugir mais uma vez. A Beatrice ajuda ele a deitar na cama porque ele tava muito, muito mal, mano. E ele pergunta mais uma vez se ela faria um contrato com ele, né, pra ajudar ele a matar o Gills. Só que ela não responde. Ela só pergunta se deixaria ela morrer com o Subaru se ele tivesse disposto. E o Subaru não sabe como responder isso muito bem. Ele só comenta que pode ser que ela morra e pode ser que não. Ele não sabe como confirmar isso. E ela só aceita a resposta e diz que tem um jeito de derrotar o Gills. A gente já sabe como, né? Mas foda-se. Logo depois de alguns minutos, o Félix acaba chegando. E rapaziada, se liga no figurino do moleque, velho. Skin desbloqueada. Félix agiota. Na moral, achei o terninho do moleque muito da hora, mano. O Subaru vê o Félix e fala que não via ele há muito tempo. E tava feliz em ver que ele tava bem. Só que na verdade, rapaziada... Que isso, gente? Ô filho, que isso? Vem cá, vem. Não, vem cá, papai. Vem, papai, vem cá. Ai, ai, ai. Vai ficar dando xilique aí, pô. Pronto, fica aqui no colinho, papai. Pronto. Assisti aqui o vídeo com o Gigi no colo, tá, gente? Espero que vocês não se importem. Vamos lá. Que fofinho. O Félix não tava nada bem. Assim como na Rota do Orgulho, depois que a Crush morreu, tentando derrotar a baleia sozinha, o Félix acabou tendo uma perda muito grande de memória, porque basicamente a Crush foi apagada pela baleia. Então, o que significa que o Félix tá, tipo, muito lesado mentalmente. Como a maior parte da vida dele foi passando com a Crush, ele não se lembra de quase nada. Nem quem ele é e nem quem ele foi. O cara tá, tipo, muito perdido, velho. O Subaru pergunta pro Félix se ele ajudaria o Subaru na vingança dele contra o Gills. E o Félix responde que não, porque ele quer ficar na clínica por questões pessoais. O problema, rapaziada, é que o Subaru diz que sabe o motivo do Félix não lembrar de nada. E isso deixou o Félix maluco. O Félix pergunta pro Subaru o motivo e ele não responde. Então o Félix começa a torturar o Subaru fervendo o sangue dele. E isso deixa o Subaru mais perto ainda da morte. Caraca. O Subaru fala que se ele morrer, o Félix nunca vai saber a verdade. O Félix percebe que tá fazendo merda e desiste de matar o Subaru. E é claro que o Félix fica puto, né? Porque, pô, o Subaru tá usando a informação como chantagem. O Félix diz que ajudaria o Subaru em troca dele saber o que aconteceu. Então por isso, o Félix se junta ao grupo. O Subaru tinha conseguido, por mais que seja momentâneo, a ajuda de duas pessoas pra conseguir derrotar o Gills. O Félix e a Beatrice. Depois de alguns dias, o Subaru consegue se recuperar das feridas mortais dele. Eles vão de novo pra cabana do velho Ron. Lá o Subaru pede pro Ron uma carruagem de dragão, porque eles vão levar um grupo maior dessa vez. O Betelgeuse daria as caras de novo, e o Subaru queria estar preparado. O Subaru avança pra capital pra ir atrás de uma pessoa em específico. O Subaru conversa com alguns demi-humanos num bar e sai pro lado de fora. E quem tava do lado de fora, rapaziada? Exatamente. A Elsa, a caçadora de entranhas. É incrível. Em todo o IF, ou ela tá morta, ou ela tá ajudando o Subaru, velho. Não tem jeito, é o destino. O Subaru pede a ajuda dela pra lutar contra o alvo bem forte, o Betelgeuse. Ela concorda em se juntar a eles pelo trabalho e fala que tem até vontade de abrir a barriga do Subaru ali mesmo, porque era bem nostálgico. Ela tava se lembrando da época que ela tentou matar ele e não conseguiu. Mas como ela é uma pessoa profissional, ela diz que não vai abrir a barriga do Subaru e vai aceitar o trabalho dele. Só que ela diz que ela só vai embora no dia seguinte, porque naquele dia ela ainda tinha que fazer uns trabalhos. Coitado do cara que vai morrer pra ela, né, velho? Chegando à noite, o Subaru e a rapaziada dele sobem pra dormir nos quartos que tinha em cima do bar de onde eles estavam. Logo depois que o Subaru dormiu, mais uma vez, ele teve um sonho estranho. Ele tava sonhando que tava na mansão, e a Rei mostrava um livro pra ele. Naquele livro tinha receita de comida, e também tinha algumas com maionese. A Rin e o Subaru vão pra sala da Beatrice, e eles ficam rindo juntos lá, apesar da Beatrice não gostar tanto. O Subaru acorda no dia seguinte e pensa que foi egoísta ele pedir pra Beatrice ajudar ele sem se importar com a resposta dela. Ele se sentiu mal depois do sonho. Depois que todo mundo acordou, eles se reuniram e foram pra carruagem. E de lá, eles voltaram pra cabana do velho Ron. Chegando lá, o Ron ficou tipo, pô, Subaru, você tá falando sério, cara? Essa mulher de novo, cara. Não aguento mais, mano. E o Subaru fala que tá suave, porque, né, ela tá com eles. Enquanto o Ron questionava a sanidade do Subaru, ele pergunta pro Subaru o que tava rolando. E ele fala que juntou mais gente pra viagem. O Subaru disse que vai pagar pelas informações e pergunta quais são as informações novas. O Ron comenta que tem um rumor de uma espada chamada Matadora de Espíritos no reino do Conde Ridgeback. E pô,
Convenhamos, uma espada que chama Matadora de Espíritos seria muito bom pros Baru usar no Guilds, né, velho? Nem. O Ron disse, inclusive, que esse conde curtia colecionar itens mágicos e acabou falindo financeiramente de tantos Métias que ele queria conseguir. E claro que junto com os Métias, ele tinha a espada lendária com o título de Matadora de Espíritos. O Félix comenta que ele conhecia esse conde e sabia da história dele. Ele morreu há 10 anos de uma doença e deixou todo o tesouro dele no reino dele. Aí vocês me perguntam, ué, Baru, mas como é que ninguém pegou o tesouro dele já que tá há 10 anos lá? É, rapaziada, eu vou explicar o motivo. A área dele tá entupida de Maju. Mas, tipo, muito Maju, velho. Tinha tanto item mágico lá que acabou juntando muitos bichos em volta. E, consequentemente, ninguém foi pra lá, né, mano? Vai que o cara morre se tenta pegar os tesouros de lá. O Subaru não se mostra com medo de ir e aceita o desafio. E atrás de algo que possa destruir o Petalguise, valia muito a pena pra ele. O Ron diz preocupado com o Subaru porque, tipo, não é uma boa ideia ir pra lá, né? Se o rumor for verdade, eles podem morrer. Só que o Subaru, né, rapaziada, já sabe, né? Meu irmão, eu caguei. E o mais engraçado foi o Ron perguntando pros amigos do Subaru por que que eles estavam indo pra lá. Ô, Beatriz, por que que você vai pra lá? Ah, eu quero ajudar o Subaru. E você, Félix? Ah, eu quero ajudar o Subaru pra conseguir minhas memórias. E você, Elsa? Ah, é porque eu gosto de lugar perigoso, né? Carai, borracha. O Ron diz pro Subaru se cuidar e que não liga muito pro dinheiro naquele momento. Ele só quer que o Subaru volte em segurança pra tomar uma bebida com ele de novo. Foda, mano. O Ron tá realmente se importando com o moleque, velho. Dá até uma tristeza, mano. Todo mundo pega as coisas e vão pro território do Conde. Chegando lá, eles montam o acampamento próximo à área que o Ron disse. No acampamento, o Subaru reclama das piadas da Elsa, que ela fica falando que vai abrir a barriga de todo mundo, que vai abrir a barriga da Patrache. E, pô, falou da Patrache, o Subaru não tolera, mano. Aí nisso a Elsa fica falando que a Patrache é um dragão incrível, que é um dragão muito forte, que sempre ajuda o Subaru. E o Subaru tava com ciúme. O Subaru tava com ciúmes, velho. E o Félix comenta que se for pra brigar, que seja longe. O Subaru fala que não vai acontecer nada, apesar da Elsa querer brigar, velho. O Félix pergunta onde o Subaru conseguiu a Patrache, né? Porque, pô, tava falando da Patrache, então conta logo aí, pô. E obrigado, Tapei. Obrigado, pelo menos ele contou isso. Ai, filho. Que filho? O caminhão de lixo já foi. O caminhão de lixo já foi. Foi mimi, filho. O Subaru diz que numa das incursões dele contra o culto, ele acabou ficando muito ferido e acabou desmaiando. Quando ele acordou, a Patrache estava do lado dele protegendo ele. O Subaru fala que só poderia ser o destino, porque, pô, que coincidência era a Patrache encontrar ele, velho. E ainda a Patrache ser uma ótima parceira, velho. Ela sempre foi fiel ao Subaru. E essa lealdade dela era tão grande que se alguém tentava dar comida pra ela, ela não comia, velho. Ela só comia as coisas que o Subaru dava pra ela. E no meio dessa conversa, de uma hora pra outra, eles escutam o som se aproximando. De repente, macacos vermelhos pulam em cima deles, com galhos pontudos. Mano, os cara teve coragem de botar o macaco Maju, velho. Mano, é um macaco, velho. Mamaco. A Elsa rapidamente abre a barriga de todos os macacos que tentaram pegar o Subaru. Mano, a Elsa no grupo é um absurdo, velho. Vários tentaram matar o Subaru e a Elsa conseguiu dar conta de todos. Só que mesmo a Elsa conseguindo matar vários de uma vez, tinha muito macaco lá, velho. Tinha muitos majus encurralando muito mamaco. Eles. Quando o Subaru tava prestes a ser atingido, a Mimi aparece e salva a vida dele. Na moral, na moral, velho. Mano, da onde que veio esta porra, mano? Tapei, na moral, que bosta é essa, cara? Mano, por que a Mimi, velho? Do nada, mano, não entendi nada. Na história não conta, mas depois que os Lobos de Ferro acabaram, a Mimi acabou virando uma andarilha. E eu não sei que sorte foi essa que o Subaru teve pra Mimi tá perto e escutar que tava todo mundo se fudendo, velho. Eu achei isso muito impressionante. Mas, né, segue o roteiro, vamos lá. A Mimi entra no meio deles e começa a ajudar eles tacando magia nos bichos. Depois que eles conseguiram acabar com a primeira onda, a Mimi para pra conversar com o Subaru. A Mimi pergunta por que que eles estão naquela área cheia de Maju. E o Félix acaba cortando o Subaru dizendo que é pra vingança dele contra o culto. A Mimi, depois de ouvir isso, decide ajudar o Subaru mais ainda. Porque ela, um tempo atrás, tinha perdido um primo pro culto. Mas ela conseguiu se vingar. E apoiar a vingança do Subaru nisso seria muito bom pra ela também. É, rapaziada, o time tá completo agora. A gente tem um esquizofrênico, um amnésico, uma assassina, uma loli e um furry. O time tá bom, hein? Depois eles correram os macacos do capeta, eles encontram a mansão do conde. Finalmente, a espada tava cada vez mais perto. Lá dentro, tinha mais majus ainda. E era tão fácil da Mimi e da Elsa de matar eles, que as duas estavam competindo pra quem matava mais. O Subaru e o pessoal conseguem acessar os andares inferiores e descobrem lá a sala do tesouro. Lá dentro, eles encontram muitos tesouros, só que a espada não tava lá. Enquanto eles procuravam, de repente, apareceu um cavaleiro fantasma atrás deles. Começa a tentar matar eles. E esse cavaleiro, rapaziada, não era ninguém mais, ninguém menos que o protetor da espada. Porra, deu pra ter isso agora, né? A rapaziada teve um trabalhinho, mas eles conseguiram derrotar esse cavaleiro fantasma. E junto com a derrota dele, eles conseguiram uma das 10 espadas lendárias. Com o título de Matadora de Espíritos, o Subaru tava em posse da Espada da Vida. Uma espada carregada com tanta mana, mas tanta mana, que se o inimigo for atingido,
a alma dele é destruída. O Subaru e a rapaziada saem de lá e mais uma vez eles vão pra cabana do Velho Ron. Lá o Subaru consegue mais informações que o Gills estava numa área próxima de florestas. Pra variar, né? Sempre floresta. O grupo do Subaru consegue interceptar o Peter Gills e os dedos dele também. O Subaru tava manjado já que ele poderia usar outros meios pra não morrer de verdade. O Subaru apanha bastante, só que o grupo dele consegue destruir todos os dedos. Agora só faltava o Peter Gills. O Subaru tava feliz que só faltava o Gills pra morrer. Só que, rapaziada, tem um pequeno probleminha. Qual? Lembra que o Peter Gills consegue possuir o Subaru? Então, isso acaba acontecendo. O Subaru acaba sendo possuído e tem o seu destino selado. A única alternativa que ele vê é matar o Gills enfiando a espada em si mesmo. A espada matadora de espíritos iria matar tanto o Subaru quanto o Peter Gills. Afinal, ela afeta a alma deles. O Gills acaba morrendo de medo de morrer pra ela e sai do corpo do Subaru à força. Só que o Gills não tinha mais nenhum corpo pra voltar. Até o dedo principal dele já tinha morrido. E como o Gills precisa de um corpo pra conseguir viver, ele acaba morrendo de vez. Só que o Subaru já tinha se furado. Putz. Dependendo das escolhas que você faz no jogo, você pode ter um final especial pra cada um dos parceiros do Subaru. Com o Félix, por exemplo, se você terminar com ele, o Subaru deixa uma cartinha contando a verdade por trás da perda de memória dele. Já com a Beatrice, você acaba confortando ela sobre toda a tristeza que ela teve. E se for com a Elsa, bom, é isso aí, ó. Atos imorais. A vingança que o Subaru queria, ele conseguiu, só que acabou custando a vida dele. E o mais impressionante, rapaziada, é que o retorno através da morte é um poder tão forte que ele conseguiu fazer o Subaru voltar, mano. Mesmo a espada da vida tentando destruir a alma dele, ele conseguiu voltar no tempo. Caralho, mano. Muito ditado, velho. Bom, pra quem tem curiosidade, ele voltou pra cabana de maçã, de novo. E é isso, gente. Eu tô meio inclinado aqui com meu filho, né? Como vocês podem ver, né? O meu filhão aqui, né? Cara, eu gostei do vídeo. Eu curti demais aqui a tradução aqui, né? Que ele fez. No caso, a narração, né? Melhor dizendo. Muito bom. Reserva eu assisti na época, na Twitch, né? Com vocês. Assim, não foi o melhor anime que eu assisti, sendo bem franco. Mas eu confesso que essa rota alternativa aí, ela é bem interessante, ela é bem legal. E realmente não é Barussu o nome dele, eu sei que não é Barussu, mas é Subaru, né? Realmente parece ser uma versão dele mais soda, tá ligado? Mais braba, né? Interessante essa história aí, bem maneiro aí e tal. Se vocês quiserem que eu ainda veja os outros, as outras rotas, pelo visto parece que esse canal ele tem as outras rotas aí, deixa nos comentários como eu já falei, pra gente acompanhar, tá bom? Como eu falei, eu não lembro de muita coisa mais de ReZero, como eu falei também, não é um anime que eu posso dizer que eu fui super fã. Eu gostei do anime, sim, eu gostei de assistir com vocês, né? Mas eu confesso que teve uma parte da história principal. Quando foi chegando, eu fui achando meio sem graça, meio paradão, tá ligado? Então, não é muito meu estilo, tá ligado? Eu gosto de ver porradaria, sangue. Se bem que teve muito sangue em um tempo aí, o cara que é escoelho, principalmente. Mas chegou uma hora que foi muito paradão, tá ligado? Aí eu comecei a não curtir tanto. De qualquer forma, eu assisti até o final. Mas essas rotas alternativas aí eu não tô ligado. Então, se tiver mais aí, deixa nos comentários. E é isso, gente. Eu vou dar atenção aqui pro meu garotão, que acordou. Eu acho que ele quer iogurte. Quer iogurte, filho? Quer comer iogurte? Quer comer iogurte? Hã? Caminhão de lixo, qual foi? Meu Deus, eu adoro falar de caminhão de lixo, meu Deus do céu. Caminhão é só à noite, filho. Noite. É só à noite que vai vir caminhão de lixo, meu filho. Caminhão de lixo, qual foi? O caminhão de lixo já foi. Só de noite que vai aparecer, meu filho. Meu filho. Meu Deus do céu. Então, gente, é isso, tá? Eu vou dar uma atençãozinha aqui pra ele. E tamo junto, tá? Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu!